Olá pessoal, tudo bem? Bem-vindos ao canal do Mr. Emerson, The Game Father. Estamos hoje aqui com um jogo, diria, polêmico. Não, não é polêmico. Ele é grandioso, mas divide opiniões entre muita gente. Então, por isso, eu resolvi trazer novamente aquele quadro Mr. Emerson Opina. Esse jogo é um jogo super antigo, já muito conhecido aí dos board gamers. Um jogo que tem história e um jogo que tem uma caixa chamada Edição Definitiva. Eu tô falando nada mais nada menos do que Mage Knight, que é um jogaço, a meu ver, mas eles têm alguns pormenores assim que vale a pena eu descrever para vocês aqui, principalmente a galera nova que está começando agora, que sempre ouviu falar do Mage Knight, não conhece, do que será que se trata esse jogo, será que é bom, será que não é. Ele está esgotado, né, no mercado brasileiro. Tem alguns leilões que vira e mexe aparece aí no site da Ludopédia. É, muita gente pede para a Galápagos trazer um reprint desse jogo. Eu acho que um dia a Galápagos vai trazer um reprint, porque agora esse jogo ele está ficando um pouco para trás, porque tem muitos outros jogos com temática assim parecida, com mecânicas talvez um pouco parecidas, jogos grandiosos que foram lançados recentemente, tipo Tainted Grail, o jogo do Witcher, temos o Clash of Cultures, que foi anunciado recentemente. Tudo bem, jogos que não tem nada a ver. Um é o Wargame, o outro jogo de exploração com tema de bruxaria, o outro um jogo de storytelling. Não sei, não tem muito a ver uma coisa com a outra, mas eu tento comparar pela grandiosidade do jogo, no qual o Mage Knight também faz parte, tá? Então é um jogo muito legal, então eu gostaria de trazer a minha opinião para você. Eu sempre quis fazer um Mr. Emerson Opina desse jogo, porque para mim é um jogo que me agrada muito, mas ao mesmo tempo ele tem uns pontos negativos, vamos dizer negativos do meu ponto de vista, que atrapalham um pouco a jogatina. Então vamos começar por um ponto positivo aí, que eu acho que é a rejogabilidade. Esse jogo aqui, principalmente a caixa Ultimate, né, que é a edição definitiva, ela traz muitas coisas dentro, muitas missões, né? Modo solo, modo cooperativo, muita coisa para fazer. Tem missões assim praticamente impossíveis de você conseguir vencer. A missão normal, né, que é a invasão da cidade, ela já é muito difícil, porque você tem que explorar o mapa, você tem que coletar muitos artefatos, melhorar o seu deck de cartas e aí tentar invadir a cidade, cara. Se você tá jogando no modo solo, você vai sofrer. Mas você vai sofrer muito para conseguir invadir a cidade. E não se preocupe, você vai entrar naquela cidade várias vezes, vai tomar sangue de tudo quanto é lado, porque cada ferimento que você leva, você tem as tropas que te ajudam, mas todo mundo vai tomar sangue, todo mundo vai ficar baleado, zoado, mas aí você consegue eliminar esses sangues em alguns locais, né? Então isso que é interessante. Mas não tenha medo de tomar sangue. Mas é isso que acontece, se você tá em mais pessoas jogando, você de repente pode invadir a cidade com mais players. Aí fica um pouco mais fácil, mas os vilões são muito difíceis. Então isso dá rejogabilidade, porque o mapa ele é modular, né? Então você vai construindo o mapa, cada vez sai de uma forma diferente, porque é sorteado. Então o mapa ele fica cada hora de um jeito, então é muito louco isso. Então a rejogabilidade desse jogo, para mim, é um ponto fortíssimo, muito positivo nesse jogo. Vou falar de modo solo. Esse jogo aqui, para mim, é outro ponto positivo desse jogo. Ele tem um modo solo sensacional, pena que não são todas as missões que são solo, né? Tem várias, mas você pode adaptar de repente, né? Colocar ali um modo solo meio adaptado para um outro modo. Você pode fazer isso. O modo solo ele tem um automa, né? Você pode jogar com um automa, que é um cara que vai lá girar as cartas para que o jogo flua normalmente, tá? Mas não atrapalha em nada, é bem automático, você vai virando as cartas ali e é sossegado. Mas o modo solo dele é fantástico do ponto de vista que ele é muito desafiador, assim como o jogo, né? Só que aí eu tenho um parênteses para fazer, que é um ponto talvez negativo, é o número de jogadores. Então se você tá querendo jogar em uma pessoa, ok, o modo solo dele é fantástico. Tá querendo jogar em duas pessoas? Perfeito, fantástico. O tempo de jogo vai ser tranquilo, porque tem que ser duas pessoas que realmente conhecem o jogo, tá? De repente tem um master na mesa que é o cara que conhece muito, ele pode passar as informações e ir ensinando o jogo à medida que eles vão jogando, mas vai demorar um pouco mais, porque o jogo ele é muito cheio de detalhe. Então, três jogadores, eu já acho que fica um pouco demais, tá? Nós jogamos partidas em três jogadores, eu achei que demorou muito.
o downtime do jogo é extremamente grande. Mesmo que você já esteja jogando e o jogador já esteja ali pensando na jogada dele, quando chega a vez dele, tem aquele lance de você deitar toda a estratégia que você fez na mesa e aí não dá certo. Putz, faltou um cristal. Faltou uma mana. Aí você volta tudo que você fez, fala, não deu certo, volta tudo e aí você vai traçar uma nova estratégia. Cara, isso é muito chato, do meu ponto de vista, tá? Mas faz parte do jogo. Ele tem esse lance de você traçar uma estratégia e às vezes não dá certo, você tem que voltar. Mas é uma parte negativa do jogo, mas que dá para conviver. Mas eu não recomendo nunca jogar esse jogo em 4 jogadores. Porque aí você vai passar horas a fio. E eu falo para você, horas a fio são 7 horas, 8 horas. Então esteja preparado para fazer um evento na tua casa no qual você vai ficar várias horas, tá? Fique atento com isso. Agora vamos falar de um ponto que não me agrada muito nesse jogo, que aí realmente é o demérito que eu gostaria de elencar aqui para vocês. É o grau de complexidade pelo jogo ser no nosso querido Vlada Shivat, né? É difícil, viu? Ele tem 2 manuais, um que é um tutorial que ensina você como jogar e tem o outro que tem todos os detalhes, né? Então você teria que ler os 2, tá? Só o tutorial é suficiente? É, mas tem muito detalhe que fica no outro. Então, cara, mesmo que ele tenha várias cartas lá de guia, né? Ah, o que eu faço no monastério? Ah, o que eu faço numa torre de mago? Não sei se tem monastério, acho que tem. O que eu faço numa torre de mago? O que eu faço, por exemplo, numa vila? Cara, tá tudo na cartinha lá, mas tem coisas que não estão na cartinha. São detalhes, né? Que você vai ter que lembrar depois de muitas partidas ou ficar consultando o manual, cara. E isso torna o jogo, por vezes, maçante, porque você tá querendo jogar e... Opa, peraí. Esse inimigo aqui, ele tem fogo de gelo. Como é que eu ataco ele mesmo? É com fogo? Esse inimigo aqui tem gelo-fogo. Como é que eu ataco ele? Será que eu consigo atacar à distância com ataque de cerco? Então são muitos detalhes que acabam deixando o jogo pesado, com um grau de complexidade altíssimo, e isso pode fazer com que o jogo fique negativo. Esse foi um fator que fez com que eu realmente gostasse do jogo, mas aí foi caindo o meu nível de gostar do jogo, tá? Eu acabei ficando um pouco ressabiado com ele pelo grau de complexidade. Na terceira ou quarta partida a gente ainda estava consultando o manual. Então esse é um ponto, é um demérito do jogo que eu gostaria de trazer para vocês. Tem um ponto neutro aqui, que eu gostaria de trazer para vocês, que é assim. Ele não é um jogo para qualquer público. Pode ser um ponto negativo ou positivo. Você já compra o jogo sabendo que aquele jogo você vai jogar com a galera que gosta de jogo complexo. Então isso não é um demérito. Mas ao passo que se você comprar esse jogo achando que ele é um jogo de miniatura, um jogo de cartas, aquela coisa, aquela pegada RPG, que você vai lá fazer as coisas, as missões e tal, esquece, meu, porque ele é muito difícil e ele não é para qualquer público. Então fique esperto com isso. Eu coloquei isso como um ponto neutro, porque eu não consigo dizer nem se é negativo ou positivo, depende muito da galera que vai jogar. Agora tem um outro ponto negativo aqui, que esse é o setup. O setup dele é um pouco demorado, né? Depois de umas 4 partidas você já pega o jeitão, coloca as cartas na mesa e tal. Mas é demorado porque você tem que escolher o herói, aí você pega o deck, monta, coloca as fichas de poder, monta todos os artefatos, monta lá o tabuleirinho, as famas e tudo mais. Então demora um pouco o setup. Então quando vê a galera na tua casa, já deixa tudo montado porque a galera só senta e joga. Tá? Então eu considero isso aí um ponto negativo do jogo. O setup realmente é demorado, mas faz parte do show, faz parte do jogo. Né? Um jogo complexo desse nível, realmente o setup dele tem que ser de acordo, um tanto quanto complexo, da mesma forma. Um último ponto que eu gostaria de trazer para vocês aqui, que é um ponto positivo muito legal, que são os componentes. Essa caixa enorme, né? É uma caixa pesada, uma caixa enorme, que tem muita coisa dentro. Eu gosto muito das cartas, gosto da arte do jogo, as minis. Talvez eles poderiam ter feito umas minis mais elaboradas, né? Você vê que é um pouco caricato, assim, os personagens não têm uma fisionomia muito definida, mas são minis pintadas, né? Então já vem pintado, já vem ali com um monte de ficha, muita coisa dentro, tem um insertzinho que ajuda você a organizar, lógico. Se você virar a caixa de um lado para o outro, vai cair tudo lá dentro, então toma cuidado. As minhas cartas eu mantenho elas todas dentro de sleeves para não bagunçar. Mas eu acho que os componentes desse jogo é um ponto positivo, porque eu gosto bastante
Eu acho que ele fica muito charmoso na mesa. Quando você coloca, ele é um jogo de presença. Apesar de ser muita coisa espalhada, né? Cartas, tabuleiro, cartas, tabuleiro de jogador, as minis e fichas e cristais e mana, um monte de coisa, tudo misturada, mas aquilo lá faz sentido. Quando você olha e entende como é que funciona a regra. Então essas foram as opiniões do The Game Father com relação ao Mage Knight edição definitiva. Não me entendam mal. Eu acho que esse jogo é um jogo fantástico, muito bom, mas que tem o seu público específico. Eu basicamente gosto muito desse jogo, se me chamarem para jogar eu jogo, mas não é um jogo que eu vou realmente colocar aqui em casa, que a gente já tentou algumas vezes e a experiência foi um tanto quanto cansativa. Realmente é um jogo que me cansou bastante e aí passa daquele nível de satisfação, de prazer, para um nível onde você chega no final da partida um tanto quanto cansado, pelo tanto de coisas que você tem que fazer, pelo tanto de detalhes e pelo grau de complexidade do jogo. Então tenha em mente que quando você for comprar esse jogo aqui, ele tem todos esses detalhes para você levar em consideração. The Game Father, qual a nota final que você dá para esse jogo? Olha, de 1 a 10 eu dou uma nota 7.9. É um jogo muito bom, mas que tem todos esses detalhes que eu falei, então na minha opinião ele leva um 7.9. aqui do Mr. Emerson, tá bom, gente? Então, olha, eu sempre quis fazer um Mr. Emerson Opina. Eu espero que vocês não tenham ficado chateados com as minhas opiniões, tá? São opiniões pessoais minhas. E não se sinta influenciado negativamente, tá? Esse jogo é ótimo, eu não estou dando demérito para esse jogo. É um jogo excelente, mas tem o seu público específico, assim como eu falei para vocês. Tá bom, gente? Então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, né? O quadro novo, vou fazer cada vez mais, que é o Mr. Emerson Opina. E espero que vocês tenham gostado, tá bom, gente? Então é isso aí, não deixe de curtir esse vídeo e se inscreva no canal do The Game Father. Valeu, gente, um abraço para vocês, tchau, tchau!